curso de fisioterapia da UFRGS tem a missão de formar profissionais realmente comprometidos com a saúde deste país. Para isso, tem uma proposta pedagógica pautada nos princípios e diretrizes do Sistema Único de Saúde, do qual tanto nos orgulhamos. No nosso curso, muito se fala sobre o acolhimento. E se tem uma coisa que os professores e técnicos do nosso curso fazem com a gente, desde o momento que somos bichos até o momento que seguramos o canudo na formatura, é sermos acolhidos por eles. O nosso curso é muito sobre isso. É sobre o toque, é sobre o cuidado, é sobre atenção e carinho. Especialmente sobre empatia. No ciclo mais inicial do nosso curso, a gente experimenta vários conhecimentos teóricos sobre cadeiras que fundamentarão os conhecimentos futuros da nossa prática clínica, como, por exemplo, anatomia no laboratório de anatomia, fisiologia, entre outras várias cadeiras. Mas também experimentamos atividades práticas, conhecendo como funciona o nosso sistema de saúde e como a gente vai estar atuando dentro dele. Além disso, desenvolvendo habilidades que o fisioterapeuta vai precisar durante as realizações de sua atuação. Depois que a gente conclui as disciplinas de base, nós entramos num momento importante do curso, onde a gente estuda a fisioterapia aplicada nas diferentes fases da vida, começando pela saúde da criança, depois saúde da mulher e do homem, saúde do adulto, saúde do trabalhador, do atleta, finalizamos pela saúde do idoso. E após concluirmos essas disciplinas, nós podemos realizar o estágio não obrigatório. O estágio do curso de fisioterapia é realizado no último ano com duas disciplinas de 450 horas, sendo uma na hora ambulatorial e a outra na hora hospitalar. Em relação ao estágio hospitalar, ele é realizado no Hospital de Clínicas de Porto Alegre e o período de estágio é de 20 semanas, sendo 10 semanas nas unidades de internação e 20 semanas na emergência e nas unidades de terapia intensiva, que incluem CTI adulto, CTI cardíaca e UTI pediátrica. Na área de internação, eles têm experiência nas unidades de medicina interna, neurologia, cardiologia, ortopedia, germes multiresistentes e também nas unidades de cuidados especiais. Além das atividades de atendimento aos pacientes, são realizadas também apresentação de artigos científicos e discussões de casos clínicos. As atividades de estágio ocorrem no turno da manhã, sempre com a presença de um professor do curso, supervisor de estágio, e contando também com o apoio dos preceptores do serviço de fisioterapia do hospital. A clínica, ela funciona nas dependências do campus da ESEFID. Ela funciona manhã e tarde, atendendo, realizando atendimentos de fisioterapia nas diversas áreas, principalmente na área de musculoesquelética, desportiva, fisioterapia neurofuncional, fisioterapia na saúde da mulher e do homem, fisioterapia neuropediátrica, entre outras áreas da fisioterapia. Atualmente, com a pandemia, nós estamos realizando atendimentos remotos. A recepção da clínica, ela funciona atualmente no turno da manhã, através do WhatsApp. E nós realizamos, então, os atendimentos através do estágio curricular do curso de fisioterapia, nas áreas de fisioterapia musculoesquelética, neuropediatria, fisioterapia neurofuncional adulto e idoso e fisioterapia da saúde da mulher e do homem. Durante a graduação, se você quiser enriquecer o seu currículo e também acrescentar no seu conhecimento, você pode estar realizando atividades extracurriculares. E no curso da fisioterapia, nós temos mais de 32 projetos de pesquisa e extensão com temas relacionados diretamente à fisioterapia. O fisioterapeuta formado pela UFRGS é um profissional ético, crítico, reflexivo e humanista, que atua tecnicamente dentro de princípios, evidências e rigores científicos. A pandemia pela Covid-19 vem mostrando que o fisioterapeuta é um dos principais profissionais dentro das equipes de saúde que estão prestando assistência aos pacientes infectados pelo coronavírus, tanto em hospitais quanto em outros serviços de saúde. O curso de fisioterapia da UFRGS está aberto a estudantes
que queiram realmente fazer a diferença na saúde e na sociedade.